Fala minha galera, salve turma, Djs Marley aqui na área e eu tô hoje aqui diretamente da cidade de Belágua, Maranhão, de frente para o Clubão da Onda, a casa da Juventude do Som, que hoje estreia toda nova, novíssima. Eu vim fazer essa cobertura sensacional para todos vocês, viu? Radiola Pedra, dos paredões de 12 que toca barbaridade e você vai acompanhar a partir de agora aqui em nosso canal no YouTube, também na nossa página do Facebook, no Instagram e muito mais. Segue aí Djs Marley, se inscreve no nosso canal, ativa as notificações para você receber todos os conteúdos reggae e muito mais. Também segue a nossa página de Djs Marley, a marca da mídia, conteúdo reggae em geral, coberturas de eventos e muito mais. É aqui, papai. Vem te ligar porque tá demais. Nova Juventude do Som e ela FM Nat Black para arrebentar e você acompanha tudo a partir de agora. Vem que vem! Juventude do Som, a onda Juventude do Som. Juventude do Som. Agora é a onda verde do Brasil. Qualidade total. Sequência especial DJ Wagner Marley, o garoto que é chão de pedra. Comando DJ Wagner Marley, Wagner Marley, o garoto ousado. No comando DJ Wagner Marley, o garoto ousado. Bora seguir. Ali na boa do canal MN, registrando tudo. E ele, Djs Marley. Sequência especial. Nova Juventude do Som. Juventude do Som. Agora é a nova onda verde.
Bem-vindo, meu DJ Roberto Pedra. DJ Roberto Pedra. A família Juventude do Som lhe recebe de braços abertos. Então. Bota pedra, meu DJ. Vai começar aqui o clima! DJ Roberto Pedra. Considerado da região. DJ Roberto Pedra, ele é simplesmente considerado da região. O cara da TV já curtiu, virou de Lucas! DJ E aí? considerado. Alô, Som Djs Roberto! DJ Roberto Pedra, ele é simplesmente considerado da região. Olha meu amigo Gilvão Sombra na área! A galera de São Bonito! Como é que é? DJ Roberto Pedra. O chegado da galera. Chegando junto do clima, segura! O quê? Homem da roda musical na área! DJ Roberto Pedra, ele é simplesmente considerado da região. E o melhor de quem? Alô, Maurício! Meu amigo Maurício na área! E a galera de evolução na área, continua! Considerado da região. Chegando! Roberto Pedra, ele é simplesmente considerado da região. Isso aí! Essa é a pedra. O chegado da galera. E chegando! Como é que é? Bonito! Meu amigo Benedito Fábio na área! Alô, Benedito! Ele é simplesmente considerado da região. Como é que é? Exclusiva, meu brother! Só curte aqui, ó! Mais uma exclusiva.